Traders, tudo bem com vocês? Cristiano aqui do canal Trader Binário. Vamos aí ao fechamento mensal dos resultados da banca de alunos e da banca de rendimentos. A banca de alunos é essa que eu faço acompanhamento tanto no método ABR quanto também em Day Trade manual e com bots. E a banca do método ABR que é de rendimentos que depende apenas dos robôs rodando aí 24 horas por dia, tá? É esse mês aí realmente foi menos os day trades que eu fiz para a banca de alunos, consequentemente eu tive um resultado menor, mas ainda assim vocês vão ver que vai ficar dentro do meu 1% ao dia, dependendo aí só do método ABR rodando e alguns dias que eu fiz aí uma porcentagem maior via manual ou day trade, tá? Até hoje aqui eu vou fazer um day tradesinho rápido só para estabelecer aí em torno de 1% ao dia, tá? Começando aqui pessoal pelo método ABR vocês sabem aí eu parei é, metade do mês praticamente né com o método ABR e com os day trades para colocar os novos projetos em andamento e o método ABR eu comecei a contabilizar os resultados a partir do dia 18 né do dia 18 para o dia 19 eu tive esses resultados essa última quinzena do mês Realmente foi mais fraca, tá? Deixa eu ab abrir a calculadora aqui para colocar a somatória. Ela realmente foi mais fraca essa última quinzena. E na minha banca de alunos eu tive um resultado aí, ó, do dia 19 até o dia 30, apenas de 6,74 dólares provenientes dos meus robôs rodando aí 24 horas por dia. eu vou diretamente para minha banca de novembro, pessoal. Aí já estão todos os resultados aqui, ó. Tá vendo? Eu fiquei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dias aí, sem nenhum rendimento pra ela. Eu tinha retirado a banca. O pessoal falou, Cris, volta com a banca lá, que é interessante acompanhar você efetuando os day trades com ela. Aí eu retomei apenas no dia 18. E de lá pra cá eu tive esses resultados aqui. Só que no dia 23 do, do 11. Eu fiz um vídeo aqui no YouTube também e consegui pegar uma porcentagem de 15% aí para somar na minha banca. Isso no geral, pegando todos, é, todos os dias aqui, a média diária ficou de 0,91%. O que, que eu vou fazer aqui agora para arredondar pelo, pelo menos para 1% aí? Que é o que eu falo que é interessante a gente buscar 1 a 3% ao dia, pessoal. Se eu tivesse mantido minha, o meu método ABR rodando todos esses dias aqui, esses 10 dias, com certeza eu já teria batido esse meu 1% ao dia na minha banca de alunos. Ou seja, foi um vacilo meu que eu deixei sem, sem rodar, mas agora eu pego um lucrinho a mais aqui e já vai fazer parte aí do meu 1 a 3%. Eu estou com 197 dólares. Se eu vier aqui na Binary, pessoal, ó, vou colocar índice sintético, vou na volatilidade 100. Deixa eu ver como que tá o gráfico dela aqui. Vou colocar 30 segundinhos de contrato para mim. Vou colocar aqui que seja um dólar de contrato é, para pegar um profit de 0.95. Como é que tá o gráfico aqui da volatilidade 100? Ele já caiu o suficiente ali para eu começar a entrar em queda. Deixa eu pegar aqui só para bater, pessoal, um lucrinho a mais. E eu pegar esse 1% ao dia, tá bom? Mas a partir agora de dezembro, já vou fazer mais aqueles day trades manuais e também com os bots, tá? Deixa eu pegar uma volatilidade que esteja mais constante, não tão volátil. A 25% tá até interessante. Eu vou fazer aqui uma entrada inferior, tá? Vamos esperar aí. Vou pegar um lucrinho rápido aqui, só para jogar a mais no meu dia de hoje, que é dia 30 do 11. Só para arredondar aí. Essa nossa contagem, capaz até de eu aumentar a minha stake aí para pegar mais rápido. Se eu ficar entrando com um dólar só, costume de ficar fazendo os vídeos, né? Mas aqui é só para pegar esse 1% a mais aí, esse, essa porcentagem a mais para ficar dentro aí dos conformes, tá? Deixa aí, ó. Primeiro pegou, ah, entrei com 5, com né? Deixa eu pegar aqui, não, entrei com 30. Entrei com 30 segundinhos aí, tá? Perdi aqui, deixa eu colocar 5 dólares aqui. Vou continuar insistindo no inferior, tá? Só para pegar, perdi um dólar aí. Se eu entrar, eu entrando com cinco agora, pegando uma win, eu já recuperaria esse meu dólar perdido. Só para pegar uma winzinha aí, tá, galera? Fazer uma, uma soma a mais de resultados lá. Vamos ver se eu já pego nessa daí. Mais alguns segundinhos. Se eu perder, eu faço um martingalezinho rápido aí. Vamos ver, ó. O que, que eu fiz aqui? Só peguei uma tendência, vamos ver, ó, pode retomar a entrada inicial, vamos ver, beleza. Recuperei aí né, o meu 1 dólar, eu ganhei 476, tinha perdido um dólar, ganhei 376. O que, que eu faço aqui? Eu venho esse meu 0,39 mais 37,6. 37,6 mais 0,39. Eu vou para 4,15. 4,15 na data de hoje. Já me joga essa porcentagem para 2,10%. Já me dá uma porcentagem total no mês de 32,28%. Uma média diária ao dia de 0,97%. Vamos pegar mais um lucrinho? Eu quero fazer exatamente pelo menos 1% aí, galera. Deixa eu pegar mais aqui. Vamos ver como é que está aqui o gráfico ainda. O que eu posso fazer aqui, pessoal? Até o mais takezinho alone para dar aquela aquele, aquele pump maior, né? Mas vamos fazer uma, é, vamos fazer uma stake alone para acabar? Não, vai com 5 dólares aí, vai? Só mais uma entradinha aí. Se eu tomar um loss, eu faço o meu martingale. Podia colocar até uma barreira aí, pessoal, já para bater a meta, né? Podia colocar um superior inferior, jogar uma barreira para cima, apostar na desvalorização e já pegar a minha meta também, tá? Mas vamos colocar o Heisenfall aí, tá numa queda interessante o gráfico. Nem preciso colocar essa segurança aí, né? E aí, ó, deu uma subidinha. Beleza, peguei aí, ó, mais 476. Dessa vez de forma completa, eu venho aqui, 4,15 mais 476, 891. Pego aqui, jogo para 8,91 de ganhos, né? já vai o meu dia para 4,51% e a minha média diária sobe para 1,05%. Eu falo 1 a 3% ao dia. Se eu tivesse deixado o método ABR rodando todos esses dias aqui, já teria aí pelo menos 1% ao dia sem eu precisar fazer esse day tradezinho rápido. Então, galera, ficou assim, ó. Iniciei o mês. Com 152,41 dólares, centos, e estou finalizando com 206,37. Uma alavancagem de 35,40%, tá? Isso porque esse mês não fiz day trade direito, porque estava trabalhando nesses novos projetos aí que eu vou trazer tanto para o curso, quanto aqui para o canal também, tá? Então, no mês de dezembro, eu já começo com 206,37. Tenho aqui 206... 37 é o valor que eu começo no mês de dezembro, tá bom? Então beleza aqui, já está fechado a banca de rendimentos, a banca de alunos. Deixa eu abrir meu bloco de notas aqui. Quanto foi o valor dela? Foi pouquinho, né? Foi aqui um valor total de 53,96. Deixa eu colocar aqui, ó, 53,96. 53,96, certo? Isso aqui foi a minha banca de alunos. Agora a banca de rendimentos, pessoal. Esse, como eu já vim informando, teve aí na última quinzena uma queda de lucros, né, no método ABR, tem vezes que vai pegar mais entradas, tem vezes que vai pegar menos entradas. Nós dependemos da volatilidade do mercado. Lembrando que a minha estratégia ela se baseia numa condicional de mercado para que pegue as melhores oportunidades. Quando essas melhores oportunidades aparecem, o bote vai lá e faz uma entradinha. Aqui, ó, o último mês do método ABR, depois tirando os meus aportes, vamos pegar aqui, ó, dia 1 de novembro. Vou pegar aqui até o dia trinta vamos pegar a somatória aqui, ó, deu 204,06. Deixa eu pegar a calculadora. 204,06. Agora eu subtraio os meus aportes, né? porque eles não fazem parte de um, de um rendimento direto do ABR, e sim do meu aporte de uma outra origem. Né? Menos 40, que foi aqui. Vamos pegar aqui menos 35 agora. Menos 35, de, que foi mais um aporte. Esse 50 aqui também tiro ele, que foi no dia 8 aqui menos 50 e aqui aqui foi dia primeiro- menos 30 também que foi um aporte menos 30 que foi um aporte então do método ABR da minha banca de rendimentos que foi proveniente apenas dos robôs foi aí 49,06 aí eu pego esse 49,06 e já deixo aqui para minha banca de rendimentos que foi a somatória. Só que também, galera, eu estou com duas novas bancas rodando. Como que está funcionando aqui, ó? Tô na minha VPS. O meu Google Chrome está com a minha banca de alunos, tá? Essas foram as entradinhas aí de. É, deixa eu pegar o Google Chrome primeiro. Aqui o Chrome. Essas foram as minhas entradinhas de ontem para hoje. Ó. Teve uma entradinha em M1, né, que foi certeira. E teve mais uma entradinha aqui, ó, que foi em M5 na volatilidade 25, mais uma certeira, não teve mais nenhuma entrada de ontem para hoje. Na banca de rendimentos também tive aqui duas entradas no M2 de volatilidade 25, duas entradas certeiras, tá? Essas foram as bancas que eu acabei de fazer o fechamento. Só que agora eu deixo também outras duas bancas rodando para mim, para me dar mais valor ainda no final do dia e essas aqui estão com uma segurança também muito boa porque eu coloquei ó por exemplo ó do M1 ela tá com 13 no, no script M2 e M3 estão com 12 M5 M10 e M15 estão com 11 só que aqui eu tô entrando com 12 gays, tá galera que eu coloquei mesmo chutado aí só para pegar aquela segurança alta né e para que também fique praticamente aí uma um rendimento caindo todo dia no final do dia. E eu estou entrando com uma stake de 0,35. Eu fiz duas abas assim, ó. Estou com uma aba aqui e outra aba repetindo a mesma configuração, ó. tá sempre entrando com 0,35, tá? E fazendo aí 12 gays caso necessário. Num, não chegou nem perto ainda porque está praticamente na minha configuração da banca de rendimentos, tá? Aí tem muita, é, tem que ter muitos valores aqui, tá vendo, ó? Aí eu fiz o que? Eu somo todas as minhas quatro bancas, eu somo os valores dela, tá? Do método ABR e jogo nessa minha planilha aqui, ó, método ABR total. Nos meus últimos dois dias de método ABR, do dia 29 e o que eu consegui pegar hoje, eu peguei aí 9,78 dólares só é, nesses dois últimos dias com essas minhas quatro bancas trabalhando são aí 288 robôs rodando para mim todos os dias 24 horas por dia se eu pego aqui toda a somatória desse dessas bancas ela vai me dar 78, é 74,48 o que que eu faço aqui 74 48 mas eu diminuo o que eu já tenho somado né porque aqui vai a junção das das quatro bancas junto eu venho aqui ó 74 4, 8, e eu tiro é, é que eu comecei essa banca recentemente né galera não foi do dia primeiro eu comecei dia 12 então eu não posso subtrair todos os resultados então eu vou ter que fazer o que é 7448 né Deixa eu pegar aqui 7448. Ela começou a partir do dia 12. Eu venho aqui, ó, dia 12. Vou aqui no é, método ABR alunos, dia 12. Aqui, ó, eu tiro um pouco dessa, desse resultado, que é 674, menos 674, certo? Vai ficar 6774. Aí eu vou no método ABR de rendimentos. A mesma coisa, dia 12, só que aqui tem os aportes. Deixa eu pegar aqui quanto que deu. Tiro dessa conta aqui, pessoal. Eu tenho. Deixa eu marcar para não ficar tão confuso aqui. Eu estou com 67,74. Deixa eu marcar ela aqui, ó. 60. Na pro, no próximo fechamento já vai ficar melhor e mais fácil, porque todas vão estar correndo. Desde o dia 1 de dezembro, tá? Só nessa aqui que tá um pouco mais confuso, porque o eu comecei, vai, a banca de alunos começou dia 18 de novo, essa banca total com duas bancas novas começou no dia 12, aí tá essa, essa discrepância que eu já vou resolver aqui. Aqui já tá sem o resultado da, da banca de, de alunos, aí eu pego aqui dia 12, né? Dia 12 aqui deu 99,79, eu venho aqui, ó, 99,79 menos tiro aqui 35 certo menos quarenta agora venho aqui para baixo não tem mais resultados esse valor que eu tenho aqui ó na minha calculadora agora é o que eu tenho que subtrair que é, é 2479 eu tenho que subtrair de 6774 aí eu venho aqui ó vinte e acompanhe o raciocínio aí estou fazendo tudo certinho mas como já está fácil aqui pode parecer meio é, meio meio confuso não mas tá tudo certinho menos 2479 esse foi o resultado que essa minhas duas abas é, desde o dia 12 me trouxe tá com steak de 035 e com aquela segurança grande aí eu venho aqui jogo mais 4295 95 tá? a essa esses valores aqui todos Unidos ó deixa eu pegar 53,96 mais 49,06 mais 42,95 deu um total de 145 dólares aí, praticamente o um método ABR trabalhando né nessa banca de esse acompanhamento aí que eu faço com vocês, sendo que eu deixei de lado. A minha o meu day trade manual para a banca de alunos, tá? Então foi esse valor aqui. Se eu pego esse valor, faço vezes 5,60 que está o dólar hoje, né? vezes 5,6 deu 817 reais aí. Só o método ABR praticamente está tra, trabalhando para mim o um mês todo, porque o restante aí que eu peguei de de, de de valores foi pouquinho na banca de alunos, né? Quer dizer, banca de alunos aqui. Foi só um resultado bem baixo aqui, ó. Que eu peguei, ó, 891, 2541. E esses dias aqui que eu peguei um, dólar, um dólarzinho a mais aí, né? Mas foi mais baixo aí porque eu foquei outras coisas, tá, pessoal? Isso aqui na minha banca de acompanhamento, tá, pessoal? É esses aqui de método ABR que eu faço acompanhamento com vocês. Mas. Show de bola, método ABR trabalhando aí em segundo plano. Para mim tá ótimo pegar esses, valor, esses valores aqui de uma forma de rendimento mesmo, né? Você vai alavancando em segundo plano e você pode estar tá fazendo seus day trades manuais por fora, tá? Então ficou esse valor aqui somado: R$ reais aí com o método ABR trabalhando, e esses valorizinhos aqui. Uma coisa que eu ia fazer também aqui, pessoal era o fechamento daquela minha carteira pública, né? Eu falei com vocês aí que ia fazer um acompanhamento da carteira pública, fiz um vídeo aí com um investimento aí de 500 mil, né? Só que eu achei melhor, pessoal, não ficar fazendo esse tipo de demonstração de resultado, tá? de acompanhamento tão... É tão aberto assim, porque influencia muito em privacidade, né? Pode ficar um pouco mais chato, tem questão de vizinhos, amizades, tudo, ficar de olho, essas coisas, até pessoas que não conhecem, né? Eu prefiro ter essa pegada mais tranquila de não ficar ostentando nem nada. Seria uma coisa mais educativa mesmo para fazer o acompanhamento dos aportes, tudo certinho e eu resolvi fazer apenas esse acompanhamento no trader consistente porque lá é um público mais resumido, uma coisa mais interna, tá? Eu vou criar o espaço lá certinho para fazer esse acompanhamento mas publicamente não é interessante eu efetuar essas, esses fechamentos para que não fique dando tão na cara essas coisas, tá? Eu tenho as minhas coisinhas aqui, vocês mesmos sabem que eu não... Eu não fico postando nada em Instagram, nada em YouTube, desse, desse tipo de, de assunto. Eu acho melhor manter assim, para que não, não, não dê chance para o azar. Né? Eu não gosto mesmo. Mas aí no Trader Consistente eu vou criar lá no painel um acesso lá certinho para acompanhar a carteira. Aí de lá vocês acompanham certinho o valor que tá, qual ação que eu tenho tanto, qual fundo imobiliário eu tenho tanto, qual criptomoeda eu tenho tanto. E aqui vai ser uma coisa... No Instagram e no YouTube vai ser uma, uma coisa mais generalizada e não com o um valor exato, tá bom? Mas é isso aí, pessoal. Foi um vídeo rápido. Esse vídeo era para ter sido feito ontem, né? Só que ontem eu fiz um vídeo muito grande lá tá? de 50 e poucos minutos sobre programação de robô. E só para criar o vídeo, renderizar. Depois compactar e subir para o YouTube demorou muito tempo. Aí acabou ficando muito tarde para eu fazer o fechamento, tá? Foi um fechamento simples, um valorzinho mais humilde aí para vocês verem que, independente do resultado, se baixo ou se alto, eu vou estar tá mostrando aqui para vocês como funciona. O método ABR, realmente, essa última quinzena foi mais fraca, né? É, ainda mais para é, a banca de alunos, que eu parei muito tempo de, de deixar o método ABR rodando sozinho, também fazer os day trades. Mas tá aí, tá sempre pingando aí, tá sempre entrando esse valorzinho de uma forma passiva. E é o que eu acho importante aí que vocês tenham também, beleza? Então é isso aí, pessoal. Qualquer dúvida que vocês tiverem deixe aí nos comentários segue aí no Instagram também o Trader Binário lá é, eu também deu é, esse mês foi realmente mais mais paradão para focar estudo focar os novos projetos mas agora em dezembro já começa a voltar ao normal beleza então é isso aí deixem aí nos comentários suas dúvidas segue no Instagram também manda e-mail qualquer dúvida só entrar em contato até mais tchau